ci vedo, fammi un gatto, male di isso aí aqui embaixo. É. Aí pega, dobra também, ó. Faz assim, ó. Ó. Ai, é mesmo. Dobra. Que lindo. Posso fazer o olhinho? Eita, agora quem vai fazer a carinha dele é tia Adriana. Ei. Passa aí, tia Adriana, a carinha do gato. Vou fazer uma carinha bem linda. Esse é até melhor não perguntar se é uma. É, não. Fofinho o gato, ele tem um pelo bem fofinho. Ai, é tão bom de pegar no gatinho. Ai, quando ele fica se esfregando no dedo assim, fazendo eu gosto, eu adoro gatinho. Não me bate, não. Tá triste.